6 segundos de cantada para cantada. Você já pôde ouvir aí as notas do Boca Mole mais lento, 18% mais lento. E depois dos intervalos de canto para canto, que é 6 segundos, nós temos 20 minutos de cantadas de Boca Mole. Essa aqui que vocês estão vendo. Depois de 20 minutos vai ter 40 minutos de intervalo. Aqui nesse padrão é 40 minutos de silêncio, mas também eu fiz uma idêntica com 40 minutos de som de água de rio. Depois de 40 minutos de silêncio, vai começar a virada. Essa virada ficou muito boa mesmo, e aí também segue o mesmo padrão, 6 segundos, 8 segundos de canto para canto, 6 a 8 segundos de cantada para cantadas. Aí ele vai seguir aqui durante 20 minutos e depois ficará 40 minutos de intervalo novamente, e aí repete todo o processo. Tiramos todos os ruídos, chiados, e também eu fiz uma normalização nas notas dele e coloquei 18% mais lento. Nós colocamos o ataque nas notas desse canto. Nós colocamos todas as notas regularizadas novamente, ou seja, reacendemos a voz do pássaro, porque quando você faz um ataque como esse, você achata as ondas do canto, e aí a gente regularizou tudo de novo, e aí você pode observar no boi da cantada como ficou a voz nítida, a voz ficou perfeitamente nítida, e isso aí é muito importante. E você consegue baixar esses arquivos no padrão que eu fiz ele aqui, em formato de WAV e também MP3 com 320 kbps. Você recebe 2 arquivos idênticos que você pode estar colocando aqui em um cartão de memória.